Cada espiga de milho bonita. Coisa boa é coisa de Deus. Pichando. Está todo molhado. Aqui, ó, já tem mais novinho aqui também, ó. Precisando limpar. Aqui, ó. Fazer a pamonha. Hoje deu uma trovadinha boa agora à tarde aqui, ó. Olha os pés de milho como tão bonito aí, ó. Que coisa linda. Pessoal, a serra como tá bonita. A serra tá aqui, ó. Aqui. Olha. Coisa linda a serra. Dando uma volta por aqui. Passei o dia sem vir aqui hoje. Aqui os outros pés aqui, ó. Aquele lá, acho que não vai estar pronto não na fogueira. Esse aqui, acho que eu acabo achar alguma coisa. Como tá a roça aí, ó. Quando a gente não tem, compra, mas a gente tendo é melhor. Porque a gente tendo e sabendo que é da roça, que foi a gente que cuidou, é satisfatório. Isso é coisa de Deus. Deus é quem dá com abundância, Deus não escolhe a quem não. Deus quando dá para todo mundo. É só a gente fazer pro dono. Olha o cacho de banana aí como tá ficando bonito.